Qua sus. Quasi può per niente. Grande. Andiamo dopo di qua. Hai tenuto a filmare. É normal, é? Quantos braços aqui? Lá com a minha mãe morreu, tinha 3 anos. A minha irmã levou-me logo. Depois o meu pai ainda ficou vivo, mais uns 2 anos. Depois estive aqui com ele, mas não me lembro dessa época. E depois depois fui ao cartaz entre os o tempo de ir para a escola e andei aqui na escola. De tecido. Tecido? Sim. Ah, está tudo aqui abaixo. Ah, pois está. Tem ali embaixo aqui é um rio, é? Ah, mas sim. Mais uns 200 metros.
café general. Quartier General? E o café chama-se Quartier General? Não, é nós que paramos. Ah, sim. Não precisamos.